Puxa, Geminho. Puxa ele, Geminho. Trabalha a bola, trabalha a bola. Thank you.
aventou, Gemir. Dois caras na bola e ele foi. Faz o Zé, né? Vamos lá.
Glau, vem. Oi, Thiago. As costas, Glau. Vai. Entra aqui, Guilherme. Entra na área, meu pé. As costas, José. Agora vai, viu? Agora é daí que acabou, viu, galera? Aqui outra ali, ó. Olha, teve um aqui, Bigão. Teve outra ali, ó. Do geminho, esse daí. Foi pedir o capitão. Cibi! Pode pedir quando ele estiver com a bola. Mas ele pode dar o toque, aí ele para já, quando tiver. Ele não vai vender o juiz, não. Eu pedi o cartão. Acaba tá batendo aí em todo mundo. O que é isso aqui, ó? Ah, vou mirar, falar bem mais. Tá tocando os caras, que eu tô caindo. Peça tempo. Só quem pode pedir a você. Não pode se expressar.
O atleta voltar. Nossa, o atleta voltar. Já tá falando com a bola, velho. Já pode, viu? Ei, Cibir, já pode, Cibir. Cibir, já pode, viu? Segura, segura, segura. Segura. Goleiro joga, desafoga. Thank you.
Vai acertar aí o canteco! Entra ali na área, pô! Não, tá correto aí! Falta 5! Aqui, ó. Vem, vem. Noran. Ei, Noran. Noran. Noran, sua identificação, sua habilitação, sua identidade. Tá pensando aí. Pode também. Pode não, aí não pode não. Não mesmo. Corno não, eu respeito meu preço. Rafael! Não! Filho! Ô filho! Liga meu viado! Rafael, coloca de lado aí, digital! Tchau.
pauzinho. Ô, Fica grudado, não pode ser. Vai ter roda, né? Tá dando pra pular. Nesse momento,